Vamos ver se eu sei cantar ainda. Se eu sei cantar. A de arruma o quarto, B de brincadeira, C de carinho, D de dividir o pão, F de feliz, G de gominha, de mascar e quero bis, H de historinha, I de ir à escola, J de quem tem Jesus no coração. É os anos de escola bíblica, né? Bom, pessoas grandes e pessoas pequenas, vamos aprender o som das letras. Bom, eu tenho um corpo, que é este aqui que Deus me deu. Tenho um nome que minha mãe escolheu. E tenho uma voz também dada por Deus. Tá? Então, sou eu. Meu nome é Jonatas. E essa é a minha voz. As letras também. Elas têm um corpinho, como essa aqui, tem um corpinho, tem um nome e ela tem um som também. E aí você que está do outro lado pode conhecer todas essas aqui em cima e todos os desenhos delas, os corpinhos: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ufa! Todos os nomes. E pode saber desenhar todos os seus corpinhos, né? Fazer todos os modelos aqui que você precisar. Mas e o som? É importante saber o corpo. É importante saber o nome. E é importante saber o som. Que que som faz cada letra? Então vamos descobrir. Vamos começar pelas mais fáceis, que são o grupo das vogais, que são 5. Então a gente tem, fora da ordem, a gente tem a letra O, O, O. Temos a letra E, tem E, E. Temos a letra U, ó como ela faz um bico. A letra A, I. Essa aqui é emprestada para o nosso idioma, mas a gente sempre usa o Y, que também tem o som de I na maioria das vezes. E tem uma letra que é ótima. Ela é muda, né? Ela ajuda outras letras a terem um som diferente. Então nós vamos ver depois. O que é interessante para isso é que essas primeiras vogais são fáceis, porque o nome delas é o mesmo jeito do som. A diferença é que a gente tem um som forte no A e um som mais fraco no I, no AN. Mas você pode usar aí um espelho. Um espelho aí para quê? Para olhar o que você está fazendo de movimento na boca. Faz bastante movimento. Faz umas caretas aí, se assusta. Depois você começa a sorrir. Agora nós vimos as vogais e vamos olhar o grupo das consoantes, dividido em 2 grupos. Um de sons mais abertos, que a gente consegue ficar fazendo. Eles são mais vozeados ou fictícios. Então vamos lá? A gente pode fazer esse som por muito tempo. Então a gente tem o som aqui da letra F, que tem o som de... Dá pra imitar um gato brigando, né? Eu faço faca, Fábio, feijão, foice, fui. E eu tenho um que parece, a gente confunde, mas é o V. Letra V, a gente faz o som de V, V, vovô, voo, velho, vai. Ele é V, V. Ó, V.
Sons diferentes aqui. Depois, quem que a gente tem? Dois sons também muito parecidos que a gente confunde. O M, que faz Então a gente está meditando um pouquinho, ó. Maria, medo, meu, mar. E tem N. O N é diferente, porque ele faz Às vezes o som sai meio pelo nariz aqui. Borrei minha letra? Não. Navio, nuvem, nenhum, nada, ninguém. Então, engraçado. Esse som dá pra ficar brincando, né? Vamos meditar com M. E aí tem uma parte muito engraçada. A letra R, que a gente pode chorar um pouco com o Kiko, porque ela tem dois sons. E um deles é colocar a mão na testa e fazer para fazer o quê? E o outro som faz. Então, rápido, ó. Rápido, carro, corredor, ruim. E quanto que eu vou usar o r? Às vezes no final da frase. Envelhecer, correr. Pelo menos para os verbos a gente vai fazer r. E aí tem outro que é uma cobrinha. A letra S, que vai fazer o som de sapo, Sandra, Sérgio, sou. E um que às vezes confunde um pouco, mas que é a letra Z, que vai fazer o som de Z. A abelha. Agora a gente teve o que era uma cobrinha, a gente tem uma abelha. Zebra. Quem mais? Zezé. Vai fazer Z. Às vezes a língua até treme um pouquinho. Depois a gente tem letra J, que faz J, Jonatas, jaca, jeito, junto, ó, J. E X, parece às vezes com J, porque faz J. O X faz silêncio. E aí a gente tem a última desse grupo fácil, que é a letra L. Que a gente faz laranja, Léo, Lucas, Lúcia. Essa foi a turma fácil. A boca vai mexendo. Quem ajuda a gente é os movimentos da boca, que é um diferente para cada letra. Agora vamos pegar o grupo mais difícil. Esse tem um som curtinho. Então a gente tem que ser rápido para perceber esses sons. Vamos lá. A gente começa com duas que confundem, a letra P e a letra B. Letra B tem um som bem aqui nos lábios, ó. B, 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 b. Bola, Bernardo, boi, bexiga. Mas ó, b. E a gente tem o p, p, p. A letra P faz um soprinho mais assim, ó, p, mais seco. P. Pato, Pedro, Patrícia, pedra, sai p, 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 p. E o outro sai b. Tem um pouquinho de bochecha aqui no B. Aqui a gente tem outro aqui. Letra G. O som dela sai meio que aqui de trás, ó. Pra fazer o g, de gato. Goiaba. Guri. Vai g. Depois nós temos duas letras que se confundem bastante. A letra D, T e a letra D.
as duas se confundem às vezes pra gente. Então, D tem um som assim, ó, mais doce. D, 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 d. Dedo, dado, doida. E o T tem um som mais seco. E a boca abre um pouco mais, ó. Tigre, tatu, ó, faz tatu, teu, Tânia. E aí a gente tem também uma turminha que são um som para 3 letras. A letra C. A letra C tem uma dúvida, que às vezes ela pega emprestado o som da letra F. A letra Q e a letra K, elas têm o som para fazer casa, queijo, coisa, quilo. Então vamos fazendo sons diferentes. E tem um que eu mostro de um jeito bem pessoal. A letra W, ela também faz parte, assim como o Y, o K e o W, com essas letras emprestadas do idioma inglês. Mas a gente geralmente usa ela com 2 sons. O som U e o som V. Então, às vezes a gente vai ver escrito Vanessa com W. Vai fazer Vanessa. Ou o Emerson com W. O Emerson. Ou Watts. Então, a gente vê o W também. Bom, esse é o som de todas as letras do alfabeto que a gente tem que ir treinando. Esse é o som dos fonemas, é a menor unidade sonora de uma palavra. E a gente tem que ir exercitando todos os dias para aprender a utilizar e escrever de forma mais rápida. Até uma palavra que a gente não conhece, conseguir ler. Porque eu vou pensar, como é que se escreve? Como é que se diz? C-A-C-T-O? Eu vou falar cacto, cacto, porque o C tem um som. Bom, não esqueçam de usar um espelhinho, é sempre bom fazer na frente do espelho. O som fica muito engraçado, você vai fazendo cara pra você mesmo. E aí, é um momento de diversão. Bom, por enquanto é isso, a gente se vê em outro momento. Aqui, eu vou tentar outra música de alfabeto. Ah, tem o final dessa aqui, né? Vamos lá. Com P, Q, R, S, T, U, V, X, Z. Escrevo 1 milhão de outras coisas pra você. Tchau, tchau.